Vocês têm que ter um pouco de consciência. O que é que está acontecendo? Está bem claro o que é que está acontecendo. Não só sou eu, tem muitos pescadores que dependem de si, desse dia a dia. Que nem eu já falei, vou retornar a repetir, não tenho leitura, eu não tenho estudo, não sei ler, não sei escrever, mas uma coisa eu sei, umas coisas eu tenho, respeito pela natureza, e siga todo mundo respeitar a natureza, que a natureza respeita a gente.